Oração pedindo a proteção dos arcanjos contra desastres, assaltos e acidentes em viagens. Por favor, repitam. São Gabriel. São Gabriel. São Miguel. São Miguel. São Rafael. São Rafael. Alcançai-nos de Deus. Alcançai-nos de Deus. A saúde do corpo. A saúde do corpo. E da alma. E da alma. Defendei-nos contra ladrões. Defendei-nos contra ladrões. Assaltantes. Assaltantes. Sequestradores. Sequestradores. E terroristas. E terroristas. Livrai-nos da morte repentina. Livrai-nos da morte repentina. Impertinente. Impertinente. Dos desastres. Dos desastres. Perigos. Perigos. E acidentes em nossas viagens. E acidentes em nossas viagens. E guiai-nos. E guiai-nos. Na difícil caminhada. Na difícil caminhada. Rumo à casa do Pai. Rumo à casa do Pai. Em nome do Pai. E do Filho. E do Espírito Santo. Na difícil caminhada, na difícil caminhada, rumo à casa do Pai, rumo à casa do Pai, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. São Miguel, São Miguel, São Rafael, São Rafael, alcançai-nos de Deus, alcançai-nos de Deus, a saúde do corpo, a saúde do corpo, e da alma, e da alma, defendei-nos contra ladrões, defendei-nos contra ladrões, assaltantes, assaltantes, sequestradores, sequestradores, e terroristas, e terroristas, livrai-nos da morte repentina, livrai-nos da morte repentina. Impertinente. Impertinente. Dos desastres. Dos desastres. Perigos. Perigos. E acidentes em nossas viagens. E acidentes em nossas viagens. E guiai-nos. E guiai-nos. Oração pedindo a proteção dos arcanjos contra desastres, assaltos e acidentes em viagens. Por favor, repitam. São Gabriel. São Gabriel.